Vem cá. Aqui, ó. Carinho, ó. Nina! Nina! Ó, oh, Nina. Ele tá perto. Vai, vai lá. Ó, ó. Aqui, ó. Aqui, no, aqui, ó, assim. Não, boca não. Não. Jesus, a mãe quer beijar. Aqui, Miguel, ó. Carinho, ó, carinho. Ah, Nina. Ah, Nina. Ai, beijo eu quero. Eu quero.